Este programa contém dramatizações de pessoas e fatos reais. Alguns nomes foram mudados. Este programa é desaconselhável para menores. Ele contém imagens fortes que podem ser perturbadoras para algumas pessoas. É aconselhada prudência ao espectador. Quando uma jovem do Arizona desaparece misteriosamente, a polícia não sabe se é um sequestro ou um homicídio. Eu fui sentindo. E encontra a resposta na visão de uma médium. A minha sala toda desapareceu e a cena se desdobrou bem à minha frente. Na Louisiana, um ataque aleatório devasta uma família e atordoa a polícia. Para ajudar, uma médium precisa ganhar a confiança dos vivos e dos mortos. O Eric finalmente me permitiu entrar. E ao entrar eu senti tudo o que houve com ele. Foi horrível. Quando as pistas são escassas e as respostas evasivas, os investigadores às vezes recorrem aos investigadores psíquicos. Ausência profunda. Tempe, no Arizona, terra da Universidade Estadual do Arizona e uma das temperaturas mais altas do país. Julho de 1992. Stacy Hendrickson acaba de se mudar para um novo apartamento em Tempe, depois de comemorar seu 21º aniversário em Ohio com o pai, Raleigh Hendrickson. Quando é que você veio me visitar? Ela era muito divertida. Sempre com um sorriso, sempre feliz. Stacy vem enfrentando a diabetes desde garota e quer fazer o que puder por outros que têm a doença. Ela fazia faculdade para se especializar em diabetes juvenil, para ajudar outras crianças, e foi para o Oeste. E lá tinha a primeira colega de quarto, o primeiro apartamento, o primeiro carro, muitas coisas acontecendo. Em 22 de julho, a polícia de Tempe recebe um chamado de emergência. Uma jovem assustada informa um arrombamento e o desaparecimento de sua colega de quarto. Eu moro no 7016 da rua 3. O detetive Alan Reed, da Homicídios, pega o caso. Você sempre tem que ver um caso de desaparecimento como um possível delito. Então eu fui chamado para um caso de desaparecimento especificamente porque podia ser um homicídio. Quem ligou foi a colega de quarto de Stacy Hendrickson, de 21 anos, Linda Marcus. Linda passou a noite na casa da mãe. Voltou ao apartamento e encontrou a porta arrombada. Sinais de luta e Stacy desaparecida. Não havia dúvida para mim de que ela tinha sido sequestrada. A porta do quarto de Stacy também foi arrombada. Não. Existe cômodo por ali? A polícia descobre pequenas manchas de sangue na cama. Eu estou... E o mais alarmante, na geladeira ainda está o suprimento de insulina de Stacy. Ela precisa de insulina todo dia. Ela não ia a lugar algum sem a insulina. Sem a droga, Stacy tem cerca de 48 horas até entrar em coma diabético e morrer. O relógio está correndo. Reed investiga o prédio e encontra um vizinho que viu alguma coisa. Ele parecia... Por volta de 2 da manhã, um homem de 20 e poucos anos estava gritando e batendo a porta das garotas. O vizinho não viu o rosto do homem, só uma camiseta preta, com uma caveira. Ninguém atendeu. Isso não o impediu. Eu achei que era uma briga doméstica. O vizinho achou que era alguma briga doméstica. Não fez nada? Ele não queria se envolver. A polícia recolhe digitais na porta da frente. Também achamos um pedacinho da sola de um tênis. Parece solado de tênis. Isso era significativo porque a testemunha viu o suspeito chutar a porta para abrir.
Aí soltou aquele pedacinho do tênis. Então, era uma peça importante para as evidências. Eu queria ser otimista e esperava e rezava para que ela estivesse bem, que talvez fosse uma briga que ela teve com um namorado e que eles estivessem discutindo em algum lugar e que depois ela fosse aparecer. Mas a coisa parecia bem triste. Já faz quase 24 horas que Stacy recebeu insulina. Estávamos nos esforçando muito, tentando fazer todo o possível para localizá-la, para contactar todo mundo que ela conhecia. Teria alguma informação que pudesse... Estávamos tentando não deixar pedra sobre pedra, mas não descobrimos nada. No dia seguinte, em Toledo, o pai de Stacy recebe uma ligação de sua ex-mulher. Ela disse que a Stacy foi sequestrada. A princípio, eu não me toquei. Eu não queria acreditar que estava ouvindo, eu acho. Eu disse, como assim? Ela disse, ela foi levada do apartamento dela e não a encontramos. Alguém arrombou a porta? O detetive Reed também entra em contato com Raleigh para responder a qualquer pergunta que ele tivesse. Por alguma razão, ele aceitou este caso de modo pessoal. Ele tinha duas filhas, eu acho. E o afetou pessoalmente. Estava claro como ele amava a filha. Eles eram muito ligados. Ele estava sofrendo. Estava muito angustiado. Eu sentia que ele também acreditava no pior. Depois de 3 dias, nem sinal da Stacy. Então, a vizinha de Raleigh deu uma sugestão. Ela veio e disse, eu conheço uma médium que trabalha com os departamentos de polícia locais, procurando desaparecidos. Não querem falar com ela? Para começar, eu não acreditava em médiums. Mas naquela altura, eu não tinha nada a perder e disse, claro. Preciso falar com a senhora. Raleigh fala rapidamente com a médium Gail St. John. Ela me perguntou qual era o nome da Stacy, como se escrevia, onde ela morava, de que cor era o cabelo dela. Perguntas assim, que eu achei que eram um tanto... Eu sei lá. Eu não sabia onde ela ia com esse tipo de perguntas. Mas eles concordam em se encontrar. Embora cético, Raleigh fica tocado com o fato de Gale não aceitar pagamento pelos seus serviços. É muito difícil para mim. É um dom de Deus. É como eu sinto. Eu tenho esse dom e não é certo para mim cobrar para falar. Eu vou lhe dizer... Onde está o seu ente querido? Talvez isso possa ajudar. Deixa eu ver. Imediatamente, Gale dá uma péssima notícia. Preciso lhe dizer. Ela se foi. Stacy não voltará viva para casa. Ela já se foi. E ela está aqui. Está comigo. Bem ao meu lado. E aí o meu... O meu coração veio na garganta. Gale explica que soube da morte através do espírito da Stacy. Ela ficou bem ao meu lado. Ela era muito forte. E não teve problemas para se comunicar comigo. Toda a minha sala desapareceu. A cena se desenrolou bem à minha frente. É uma construção Ela pequena. Ela disse, tem uma área. E disse, uma construção pequena. Disse, pode ter uns 3 ou 4 metros. Tem um tipo de máquina. E eu acho que tem a ver com água, como uma bomba. Essa construção tem acabamento irregular. Eu disse, Stacy está nessa construção? Ela disse, não. E complementou, ela está muito perto. Ela disse, tem água por perto. Perto da construção. Eu ouvia movimento de água e queria seguir na direção dessa água. Na verdade, eu estava andando. E a princípio, eu olhei para baixo, pensei comigo mesma, parecem peças de um quebra-cabeça. Estava rachado em peças gigantes, irregulares. Próximo a um grande monte de terra.
Eu vi um monte de terra. E naquele instante foi como se eu mudasse. Fui direto para lá. A visão de Gale muda para perto do monte. Quando eu cheguei no monte de terra, era como se eu e a Stacy fôssemos uma só. Eu era ela. E quando houve o tiro... Reconstituição. Eu ouvi e senti dor. Foi como se tudo rodasse em câmera lenta. Eu senti os últimos instantes dela e aí tudo ficou preto. Eu estava ficando sem tempo. Eu sentia que não estávamos indo ao fundo do que aconteceu. Não tínhamos mais nada para poder prosseguir. Conhece alguém que queira fazer mal? O pai de Stacy, Rolly Hendrickson, também está preocupado. Bem, como pai, você quer acreditar que eles vão ser encontrados e que estarão bem. Com o passar dos dias e na situação dela, brigando contra o elemento tempo por causa do diabetes, não parecia, mas estava diminuindo com o passar dos dias. Alô, detetive... Rowling insiste que o detetive Reed dê uma chance à médium Gale St. John. Todo dia me perguntam se eu tenho alguma pista nova. Eu realmente não acreditava em médiums, por muitas razões. Eu acho que nós tendemos a evitar, desconfiar, até rejeitar qualquer coisa que não entendemos. Então, nós vamos fazer uma tentativa. Bem, eu não entendia isso. Porém... O Rowley foi tão sincero que eu senti que devia isso a ele, que devia atender o pedido dele. Detetive Reed, por favor. Em sua conversa com Reed, Gale é transportada de novo para um local estranho e perturbador. Onde está Stacy? Ela descreve a morte de Stacy com um tiro no estilo de execução, bem na nuca. Eu a vi ser baleada. Eu senti a dor. Uma dor intensa. Gale também relata suas visões da área onde Stacy está agora. A lixeira, a construção de acabamento irregular, a terra rachada, um monte de terra, o maquinário estranho. Todos eram pontos interessantes e específicos, mas não me levavam a lugar algum em que eu pudesse dizer, ah, sim, eu sei onde é. Não era nada que eu pudesse usar. Achei uma perda de tempo. Com licença, mas me enganei. No dia seguinte, funcionários do Departamento de Água e Energia do Arizona acham um corpo em uma lixeira perto de um canal. E o que me deu um frio na espinha foi que eu estava vendo um prédio com um acabamento irregular. Eu estava pisando numa terra toda rachada. Eu olhei em volta e vi um monte de terra que ficava perto de uma máquina estranha que opera o canal. E, sem dúvida, quando eu vi, eu soube que era o corpo de Stacy Hendrickson. Eu vi que a Gale tinha sido precisa e estava certa no que me disse. E quando eu vi que ela tinha sido baleada na nuca, eu fiquei estarrecido. A bala é de calibre 38. Eles estão com a bala e um corpo, mas é só. O assassino ainda está à solta. Rolly Hendrickson voa para o Arizona para identificar o corpo da filha. Eu tinha comprado diamantes de formatura para ela. Ela tinha 3 furos nas orelhas, aí eu comprei 3 diamantes. Eles variavam de tamanho e... A orelha que apareceu nas fotos que eu vi, os diamantes estavam lá. Então eu soube que era Stacy. Reed informa Gale que o corpo de Stacy foi encontrado. Eu disse a ela que fiquei estarrecido com a informação que ela havia me dado, que tinha sido precisa. Eu disse a ela que agora eu tinha um assassino à solta e que precisava da ajuda dela. Ela me disse
Detetive Reed, eu vou tentar ajudá-lo. Sabe, fazendo o que eu sei, meditando, vendo que comunicação eu consigo. Eu recebo e vou passar para o senhor. Alguns dias depois, Reed está trabalhando até tarde, quando recebe uma ligação frenética de Gale St. John, avisando a ele que o assassino vai atacar novamente naquela noite. Como é? Ela estava muito emocionada e eu disse, tá bom, Gale, tá legal. O quê? Quem ele vai matar? A colega de quarto? Gale diz que o espírito de Stacy disse a ela quem seria a próxima. Ela foi muito rápida quando falou comigo, quase ofegante, dizendo, minha colega de quarto, ajuda ela. E aí houve outro lampejo do que aconteceu com ela e eu disse, entendi. Tá bom, entendi. A colega de quarto de Stacy vai ser a próxima vítima. Mas quem é o assassino? Eu vou checar tudo isso que você... Bem depressa, eu disse. Pergunte à colega de quarto quem ela conhece, com quem ela estava saindo e... Sabe, faça essas perguntas específicas. E isso vai lhe dizer quem fez isso. Porque ela conhece o cara. Pode sentar. Linda, que bom que veio. Preocupado Sense. Pela vida de Linda estar em perigo extremo, o detetive Reed a chama à delegacia. Eu recebi um telefonema perturbador de uma... Ele fala com ela sobre Gale St. John. Eu sei que é estranho. Eu disse a ela, escuta, nós estamos falando com uma mulher que é médium, que tem um dom ou uma capacidade e que nos provou ser autêntica. Mas ela disse que você seria a próxima. Ela disse que você é a próxima, que você vai ser morta pela mesma pessoa que matou a Stace. A próxima... Reed disse que o assassino é alguém que a Linda já conhece. Eu jamais vou esquecer. O sangue sumiu do rosto dela. Ela ficou branca e me disse para checar o John. Checar o John Adams. Olha... É um nome que ela jamais mencionou. O John Adams. Ela me disse que John Adams foi uma pessoa que ela conheceu nas últimas semanas. Que ela conheceu num bar, que ele foi ao apartamento delas em algumas ocasiões e que ela sempre saía com ele e ia sair, pelo que eu lembro, naquela noite. Reed avisa para ficar longe de Adams. Queremos que você saia com ele hoje à noite. Não tenha mais contato. Eu disse, vá para casa. Não vá a lugar algum hoje à noite. Pode não ser uma pessoa legal para você. O detetive não tem qualquer prova. Só um palpite e a visão de uma médium. Nós podemos falar com o John. Mas que ele tinha que seguir. Para vir aqui fora. Obrigado. John! Visita para você. Na primeira vez que eu encontrei o Sr. Adams, ele foi muito cordial. Não parecia nervoso. Vamos conversar. Apertou a minha mão. Ele me olhou nos olhos. Oi. Foi muito, muito amistoso. Você tem identidade? Tem. Nós precisamos de algumas informações. Mas Reed está cauteloso. Gale avisou para não se deixar enganar. Que o assassino de Stacy o atacaria em algum momento, em algum lugar. Eu disse, quando pegá-lo, tenha muito cuidado. Ele vai tentar feri-lo. Ele é muito poderoso e muito perigoso. Não se descuide por ele parecer ser tranquilo, calmo, controlado. Mas é uma coisinha que o aciona. E quando ele surta, você tem que ter cuidado. Adams admite conhecer Stacy, mas não faz ideia de quem pode tê-la matado. John Adams cooperou completamente e forneceu suas digitais e sua fotografia lá em seu local de trabalho. Tudo bem, de onde veio isto? Depois do interrogatório, um perito compara as digitais de Adams com as recolhidas na porta arrombada. Quantos pontos identificou? Elas batem. Nós identificamos 13 pontos. Nessa altura, John Adams era... o nosso suspeito do crime. Era uma prova suficiente para um mandado de busca. Adams ainda está no trabalho. Mas o seu colega de quarto concorda em ajudar. Reed diz que está procurando uma camiseta preta com uma caveira, conforme vista por uma testemunha. O colega de quarto mostra a Reed um CD de uma de suas bandas preferidas, cujo logotipo é uma caveira estilizada. Mostrar o quarto? Sim. Ele diz que tinha uma camiseta com o mesmo logotipo, mas Adams pegou emprestada e não devolveu. A busca também revela um par de tênis com sola de borracha.
Na sola do tênis, faltava um pedacinho que casava perfeitamente com a prova que eu tinha recolhido na cena do crime, no primeiro dia do caso. É uma camiseta com uma... Reed também espera achar a arma 38, mas ela não está lá. No dia seguinte, um colega de Adams diz à polícia que ele lhe mostrou uma arma que comprara numa casa de penhores. Tem uma mira formidável. O colega dele não se interessava muito por armas de fogo. Eu adorei. Eu não gosto disso, não. Mas ele identificou imediatamente a arma como uma pistola calibre 38. Quando ele me falou da pistola calibre 38, pronto. O homem da loja de penhores ainda tem a nota da venda da pistola 38 comprada por John Adams 15 dias antes do crime. Não fui eu juro. Detetive Reed pede a Adams para ele ir à delegacia para um interrogatório. A princípio, ele nega tudo. Não fui eu. Você tem que acreditar em mim. Mas apresentadas as evidências, Adams finalmente confessa que matou Stacy. Mas jura que foi um acidente. John, não faz isso, por favor. Ele alega que estava bêbado, deprimido e pronto para se matar. Mas a Stacy não deixou. John alegou que pegou a arma e a apontou para a própria cabeça. E que a Stacy tentou tirar a arma dele e ela disparou e acertou a cabeça dela. Botei a arma no pescoço. A minha intenção era acabar com a minha vida. Eu não acreditei que foi isso que aconteceu. Reed confronta Adams com o fato de que Stacy foi baleada na nuca no estilo de execução, o que contradiz a versão do suspeito. Adams parece derrotado. Eu disse que ele seria acusado de homicídio qualificado. Eu quero sair! De repente, ele levantou e gritou, e num piscar de olhos, passou de um indivíduo triste para um touro raivoso. Ele estava tentando me ferir. Com certeza ele tentava me ferir. E foi exatamente o que a Gale disse. Fotografamos o buraco na parede e ele me lembrou de como este caso todo foi bizarro e estranho. Em 9 de novembro de 1993, John Barry Adams admite o homicídio culposo e roubo com arrombamento qualificado e é condenado a 29 anos de prisão. Tange Paoa Parish. Uma área rústica encravada entre os pântanos e pinheiros altos do sul da Louisiana. 4 de abril de 1998. Eric Wober faz um turno noturno extra entregando pizzas. A mãe de Eric, Cherry Wober. O Eric tinha 16 anos. Ele era carismático. Cursava o penúltimo ano do colégio e estava na lista de honra. Ele trabalhava o máximo possível, economizando para uma viagem organizada pela sua igreja para esquiar. Era a primeira viagem que ele fazia sem a família. Estava muito entusiasmado e tinha poupado dinheiro. Comprou as passagens, estava pagando tudo. Às 8h30 da noite, Eric faz sua última entrega na casa de uma família que ele conhece, em uma cidade a poucos quilômetros. Oi! Oi, Eric! Como vai? Ele ia se encontrar com um amigo depois do trabalho. Lá pelas 10 horas, o amigo dele ligou. Queria saber onde o Eric estava. Aí eu disse, deve estar trabalhando. Aí o amigo dele disse, não, sabe, o Eric ia sair mais cedo, já devia ter chegado aqui. Vamos cá! E Cherry fica logo preocupada. Eu soube na hora que tinha alguma coisa errada. A pizzaria tinha fechado. E ele não estava lá. Aí eu comecei a ligar para os amigos dele. Nenhum deles tinha visto o Eric. Por favor, senhora, sente-se. Obrigada. Às 11 da noite, Cherry vai ao gabinete do xerife de Tange Paoa. Dele, sabe, ele sempre me liga, nunca vai a lugar algum, nunca, sempre. E da queixa do desaparecimento.
O nome dele é Eric? Aí eu vi que as coisas não estavam certas. O policial me disse, vá para casa, vá esperá-lo. Mas Eric Walber jamais voltou. Um pouco antes de 11h30, em uma estrada rural fora da cidade, o motorista faz uma descoberta chocante. O corpo de um rapaz ensanguentado e desfigurado. Os delegados de Tangipahoa Parish procuram pistas na cena do crime. Ele está bem desfigurado. Não há muitas, de acordo com o detetive Gary Behan. Não havia identificação com uma carteira de dinheiro na época. Não havia veículo algum nas áreas próximas. Tem marcas de... Há um jogo de marcas de pneus no cascalho, deixadas por um carro que partiu em velocidade. Pode ter sido um acidente. Mas os danos sugerem que a vítima foi golpeada múltiplas vezes, de acordo com o detetive Chuck Reed. Na cabeça e na parte superior do tronco, havia sangue de cima a baixo, onde ele sofreu um trauma extremamente violento. Por causa da queixa de desaparecimento, as autoridades entram em contato com Cherry Walver. Eles me disseram que tinham achado um corpo e começaram a me fazer perguntas. Como ele era, sabe? Que tipo de roupa ele estava usando? Por aqui. Eles queriam que eu identificasse. Aí me levaram ao gabinete do legista. Pode mostrar. Me mostraram o rosto dele. E eu disse, não, não é o Eric. Vendo aquela pessoa, ele me parecia um homem, não me parecia um garoto. Mas ela tem que ter certeza. Aí perguntei se podia ver o corpo inteiro. E então Cherry vê os sapatos do rapaz. Eu percebi que sim, que era o Eric. O filho mais velho dela está morto. E ninguém sabe por quê. Cherry liga em seguida para o seu cunhado, Ken Gaylott. Gaylott é detetive do gabinete do xerife de Jefferson Parish, a 130 quilômetros ao sul. Eu e minha mulher estávamos dormindo quando o telefone tocou. Era Cherry. Eu perguntei o que houve. Ela disse que o Eric foi morto num acidente. É uma perda terrível para todos. Um jovem cheio de promessas que se foi. Ele era encantador. Ele estava doido para ir para a faculdade. Estava pronto para começar no próximo ano. Ele era muito carinhoso, sorridente. Ele sorria o tempo todo. No dia seguinte ao da morte de Eric, Ken Gaylott vai ao legista de Tangipahoa Parish. Oi, Mac. Olha, ele quer respostas. A coisa estava muito confusa na época. Alguma coisa me disse para ir à autópsia. Eu perguntei a ele. Você sabe que tipo de caso tem aqui? Sei, atropelamento e fuga. Eu vou mostrar o raio. E ele disse, sei, atropelamento e fuga. Mas com o sumiço do carro de Eric, Gaylott percebe que é mais do que isso. Ele teve uma quantidade tremenda de contusões e danos ao corpo. Virtualmente da cabeça aos pés. Cada parte do corpo dele foi atingida de algum modo. Não foi acidente. E eu disse, é um homicídio. Não era minha jurisdição e eu não queria interferir na investigação deles, mas ia tentar fazer tudo para ajudá-los. Ajudada por Gaylott, a polícia interroga os amigos e parentes de Eric, procurando qualquer coisa para explicar o crime. Mesmo assim, não encontram nada. Chuck Reed, do gabinete do xerife de Tangipahoa Parish. Eric Walber tinha um temperamento muito bom. Ele era um indivíduo esperto, um garoto muito bom. 4 dias depois da morte de Eric, a polícia finalmente consegue algumas evidências quando acha o carro do rapaz abandonado em um estacionamento. Estava coberto, estava quase pintado de sangue. Os exames provam que o sangue é de Eric.
O detetive de Tange Paoa, Gary Behan, suspeita que roubaram o carro do rapaz e o atropelaram com o próprio automóvel. Tínhamos evidências no carro que confirmavam que alguém o havia empurrado para o banco de trás do veículo. Não há sinal do anel escolar de Eric ou da bolsa de dinheiro das entregas de pizza. E nem de quem fez isso. A polícia fala com seus informantes confidenciais e aparece um possível suspeito. Um criminoso de carreira chamado Michael Weary. Vários informantes dizem ter visto Weary depois do crime dirigindo um carro como o de Eric. Com para-choque sujo de sangue. Ele tentava vender um anel escolar do colégio do Eric. Os investigadores o levam a um interrogatório. Michael Weary tem uma série de prisões por agressão e assalto à mão armada. Bem, rapaz, como é que eu posso Ele ajudar? Também tem um álibi. Só cooperar com a gente. Não tô entendendo. Ele disse que na noite em questão foi a um casamento em Baton Rouge. Você estava na hora do crime. Os amigos confirmaram tudo. A polícia suspeita que ele está mentindo, mas não pode provar. As digitais de Weary não estão no carro de Eric. E ele nega ter visto o carro e o anel. Os investigadores não têm escolha a não ser liberá-lo. Que mais? Foram só esses. Os meses passam. Os investigadores ficam mais frustrados. Eles estavam entrando em muitos becos sem saída, procuravam qualquer ajuda que conseguissem, porque a Cherry estava em cima deles, como dizemos, como um carrapato. E ela não dava moleza, era implacável. O tempo todo eu ficava dizendo, não existe razão para alguém matar ele. Ninguém o odiava. Não se metia com drogas, ele era tranquilo, foi difícil. Não é oficialmente sua jurisdição. Mas Ken Gaylord quer desesperadamente resolver o assassinato do seu sobrinho. Ele liga para uma médium da Califórnia chamada Rosemary Kerr. Eu pensei, se é uma possibilidade, eu gostaria de tentar. Eu não fazia ideia do que esperar ou do que poderia surgir disso, mas com certeza eu queria tentar. Alô? Ele pegou o meu nome em alguns departamentos de polícia da Louisiana com os quais trabalho. E me disse que um sobrinho dele foi assassinado e que precisava da minha ajuda. Eu vejo... Rosemary pede o nome, nada mais. E olhando à direita, tem uma verde enorme. Bem... Ela imediatamente sente a presença de um rapaz de 14 a 16 anos. Rosemary vai em direção ao garoto. Ela disse, por alguma razão, Kenny, eu vou pegar a estrada I-10 e vou na direção de Hammond. Ela descreveu a área em detalhes, onde o corpo de Eric foi encontrado. Ela descreveu como sendo uma estrada deserta. Mais uma área rural, com a superfície da estrada mudando de asfalto para cascalho. E aí disse, no lado direito tem um banco de carro. E disse, mas não pode ser um banco normal de carro. Pode ser uma cadeirinha de nenê. Eu procuro e vejo uma casa de 2 andares. É branca com um toldo verde. Eu sinto uma grande conexão com alguém que trabalhou no assassinato do Eric. Que está nessa casa ou está ligado a ela de algum jeito. De repente, as visões ficam violentas quando Rosemary se conecta fisicamente a Eric. Eu sinto a dor do Eric. É uma dor muito forte. Ao falar com Kenny, ele vivencia a dor comigo. O modo como Eric morre é horrível. E o que eu sinto agora é um espancamento tremendo. Rosemary sente que um grupo de homens matou Eric. Eu estou sentindo a surra no Eric. Está acontecendo com o meu corpo, com a minha alma, tudo mentalmente. A dor fica muito forte e ela interrompe a leitura. Mas Rosemary não vai desistir. Um rapaz precisa de sua ajuda para descobrir a verdade e para que os assassinos sejam presos. Quando Eric Wahlberg é brutalmente assassinado, seu tio, detetive Ken Gaylord, passa a ajudar a polícia local. Gaylord entra em contato com a médium Rosemary Kerr, que acredita que um grupo de homens violentos cometeu o crime.
A mãe de Eric, Cherry Walber, recebe bem a ajuda da médium. Eu era meio cética porque nunca tinha visto uma médium antes. E minha visão era que, sabe, qualquer pista que pudesse levar à solução do caso do meu filho me ajudaria. Então eu fiquei muito, muito feliz pela senhorita Rosemary aparecer. Ken Gaylord manda fotos da cena do crime para Rosemary, esperando uma leitura mais detalhada. Aham. Eu só tenho que botar a mão no envelope fechado. E posso entrar no envelope e sentir o que tem dentro e ver as fotos com os olhos da mente. E com essas fotos eu consigo muitas informações. Talvez sobre onde ocorreu o crime, como ocorreu, quando ocorreu e quem está envolvido. Agora estou sentindo o veículo do Eric. Enquanto eu falo, a minha mão vai percorrendo. Eu escrevo, desenho, estou tomando notas. Eu me vejo desenhando o contorno de uma escola. Ela vê que a mascote da escola é uma ave ou uma abelha. Parece uma ave gigante. E ela vê jaquetas de universidade. Rosemary acredita que um dos assassinos era da escola e conhecia Eric. Depois da leitura, Gaylord vai procurar as coisas que Rosemary viu. Ele para onde o corpo foi encontrado. Rosemary viu uma cadeirinha de neném para carro. Com certeza havia uma cadeirinha de neném. Bem próxima, ele vê uma casa de dois andares, branca com um toldo verde, como Rosemary descreveu. Ela disse que uma das pessoas envolvidas tem algo a ver com a casa e, com certeza, já foi muitas vezes até lá. Gaylord continua. Ele está à procura da escola que Rosemary desenhou. Aqui tem uma ave ou uma abelha como mascote. Aqui e outra atrás. E no prédio da escola. Ele checa o colégio de Eric, Albany. A mascote é um marimbondo. Passaram esse telefone. O detetive Chuck Reed, do gabinete do xerife de Tangipahoa Parish, concorda em falar com a médium. É uma médium. Todo mundo ficou muito frustrado neste caso por um certo período. Eu acho que ela deu mais vigor à abordagem com um pressentimento. Rosemary Kerr voa para a Louisiana e se encontra com Gaylord e outras autoridades locais. Eles refazem o caminho que Eric fez na noite em que morreu. Rosemary vê o rapaz em suas horas finais. Quando eu vou aos locais, tenho visões ainda mais fortes e vibrações mais fortes. Eu me sinto muito bem, muito feliz por ele. As vibrações de Eric são positivas e tranquilas a princípio. Quando ele saiu da casa onde entregou a pizza, tudo estava bem até ele chegar a um cruzamento. Rosemary, de repente, é tomada pelo pavor. Eu preciso que você pare agora. Ela disse, estou sentindo vibrações muito ruins. Gaylord reconhece a área. Ali perto está a casa verde com todo o branco que Rosemary viu. Quando nos aproximamos da área, eu pedi que me deixassem sozinha. Eu precisava chegar mais perto dele. Nesse lugar, porque estou sentindo uma vibração muito negativa e eu me sinto muito... O Eric finalmente me permitiu entrar. E ao entrar, eu senti tudo o que houve com ele e foi horrível. Rosemary percebe que foi ali que a violência começou. Ao testemunhar os últimos momentos da vida de Eric Walber. Talvez por eu estar trabalhando muito tempo no caso, ele começou a ficar confiante e à vontade. Não pode fazer nada. É difícil explicar, mas ele me permite ver através dos olhos dele. E como eu posso ver através dos olhos dele, vejo as coisas mais claramente, porque vejo o que ele viu, sinto o que ele sentiu. Vamos lá, acaba com ele. Vamos! E há uma grande questão aí, quando ele sente essa agonia toda. Por que estão fazendo isso comigo?
A médium não capta nome algum de suspeitos, mas de repente sente que um dos assassinos está para confessar e esclarecer todo o caso. Durante 2 anos, a morte de Eric Walber não foi resolvida. Não havia evidências que apontassem algum suspeito. Mas a médium Rosemary Kerr previu uma confissão que vai levar a uma grande descoberta no caso. Abril de 2000. Instituto Correcional Hunt, na Louisiana. Uma penitenciária de segurança máxima. O grupo que matou Eric está de boca fechada. Não vão falar com ninguém, não vão contar a ninguém. Vai ser muito difícil descobrir quem eles são. Mas um dia um desses homens vai falar. Seu nome, Sam Scott. Preso por uma outra acusação. Assombrado pelo assassinato de Eric Walber, Scott não consegue mais ficar em silêncio. E confessa às autoridades. Ele diz à polícia que na noite da morte de Eric, ele e um grupo de amigos jogavam dados em frente a uma casa branca com toldo verde. Entre eles, James Skinner, um aluno do colégio Albany, e Michael Weary, o ex-presidiário que a polícia já havia interrogado. De acordo com Sam Scott, Weary viu o carro de Eric e contou seu plano aos outros. Se aquele carro voltar, nós vamos roubá-lo. E um pouco mais tarde, depois de entregar a pizza, é claro, o Eric voltou. E nesse ponto, eles o arrancaram do carro e começaram a bater nele. O sequestro aconteceu exatamente onde Rosemary disse. Pega ele! Vai! Entra aí, cara! Entra aí! Entra! Vira, vira! Sam Scott diz que eles roubaram menos de $100 de Eric. Como Rosemary tinha visto, havia vários agressores. Eric era da sala de um deles, e eu acho que essa pode ser uma das razões deles o terem matado, porque sabiam que ele ia reconhecê-lo. Eles o arrastaram para a estrada escura de Cascalho. A surra foi impiedosa. De acordo com Sam Scott, em certo ponto, Skinner entrou no carro de Eric e resolveu acabar com ele, enquanto Weary o incentivava. Sozinho, Eric Walber não teve a menor chance. Com um caso baseado totalmente na confissão de Sam Scott, o promotor indicia 6 homens por assalto, roubo de carro, homicídio culposo e assassinato. Sam Scott se diz culpado de homicídio culposo e é condenado a 10 anos de cadeia. Randy Hutchison se diz culpado de homicídio culposo em troca de 20 anos de cadeia. Daryl Hampton, Shadwick Reed e James Skinner são condenados por homicídio doloso e pegam prisão perpétua. E o júri declara Michael Weary culpado de homicídio qualificado por incitar uma noite de terror. Ele é condenado à morte por injeção letal. Ajuda aqui, ajuda! Eu fiquei muito feliz pela minha cunhada Sherry, porque sei que ela sofreu muito com isso. Quando eu penso no Eric, isso me ajuda a atravessar os dias ruins. Eu penso nele como sendo forte. Agora eu sei que o Eric está sempre ao meu lado, dizendo: você vai ser forte. Você consegue. Talvez o corpo dele não esteja mais aqui, mas a alma e o espírito dele vivem. Eric Walber, um filho responsável que cuidava da família. Stacy Hendrickson, uma jovem com planos importantes de ajudar crianças doentes. As duas famílias sentem uma saudade enorme deles. Irão sempre amá-los e jamais deixarão suas lembranças morrerem. Você tem que ter muita fé e acreditar que o bem existe. E que no fim, o bem vai vencer.